time, sem faixa. Sem faixa, sem faixa. Tá aqui, ó, na porta. Viu, né? Tem? Tá aqui. Muito. Lá, se liga. Olha lá. Olha lá. Que bosta. Hã? Minha arma não tá funcionando, por isso que eu tô aqui.
problema no mag. Então vamos lá para revisão, né, daquela arrumada. E agora vamos de Braddock. Pode ir, fica tranquilo. Eu só quero ver se tem alguém no fundo mesmo. Fui. Eles estão fechados ali, hein? Tem um agachadinho lá no canto. Eu vi.
Já. Tem na frente nosso aí. Como é que é? Eu vi. Tem que avançar por dentro, que aqui tá de boa. Avança por dentro. Atrás da Kombi os caras saiu. Vai pela esquerda. Acho que é nosso. Sem faixa! Tá bom? Tem dois? Tô aqui. Está fria. Boa, time!